E domingo, Loron Tornulo, Fulan Agustu, né? Xanana Gusmão visita a aldeia Assalaino e a município Lautem. Xanana visita e suco refere, simo se juventude aldeia refere, com motocross. A foi Xanana Gusmão, simo convite, se juventude Assalaino, onde participe com oração Loron Tornulo, Fulan Agustu, Badala Ronulo, Racing Eda e a suco refere. E em discurso, Xanana Gusmão na teten, povo Timor-Leste ne votos e a Loron Tornulo, Fulan Agustu, né? Mas determina povo ne sofrimento durante tina andro anulo Racing Hat. E da soberanidade do de povo de participação. Hoje, mais um dia, o prego, o lápis, prego nem significa, nem sentido político no loz, prego nem ruína de Namkari, com o sítio de Marta de Sira, prego nem povo. Veni com que tua sira. Cai ruim, na benam cari e na rei, tu, inimigo sai. Oi, Loro, na veita comemora, consulta popular. Oi, mostre-me, 78% 50,50. How fear e how near fuan anelada, verico que tua sira, vota roto a favor da independência. Matena com a sira de bem, na neba, vota pa integração. Né, how fear e how anelada, taba, verico que tua sira, e é imene uma, e é imene sorsori, e é timordoma, russi tutuala tossitrana, raicum, e eu gusi. Veri com que tua sira, tiros te teve estina ronura se atelara, cercar prego nessa ruim, na benamcari e na rain, tu. Percentagem 78, 2, 22%. Na bem, volta para a integração, né, jovens batendo em sira para aprender. Aprende onde sai onde, é uma diagona, onde se viu onde, nem é sira, nem é que bota aí. Vá, integração. Feri com que tua sira. Nem é, teros os 75, estão 99, sira, mas que tu vai te mandar. E de tu ir. E a ocasião nem mostra Xanana Gusmão, russo, juventude sira e município Lautem, a tu cria paz na estabilidade, a tu não contribui para desenvolvimento Timor-Leste. Clementino Maia, Ziamen.